Ei, se arte é um crime, então... Que droga! Tá, pensa, Delson, pensa! Ah, festa na casa como não. Só tenho que ir até lá, me misturar, criar um álibi. Eu sou um grande gênio do crime. Tudo bem. Isso vai dar certo. Gênio. Grande gênio. Quem tá aí? Sou só eu, Betty. Fala sério, quem sabe você larga o grampeador, hein? O que você faz aqui? Por que você não tá na casa comunal? Eu não tô no clima cômico hoje à noite. Mas você tá ótima, ficou bem você. É sério. O que tava fazendo no telhado, hã? Nada, eu só... Você tava aprontando? Vamos lá, eu sei que você tá aí. Então, pode sair daí. Ou então eu chamo a Betty e ela traz as chaves em 5 minutos. Você aprontou. Tá, fala sério, você vai fazer o quê? Eu não tenho escolha. Ele é policial. Eu volto em 5 minutos. E se ainda estiver aqui... Valeu, Betty. Essa é a última vez. Tenho que voltar para o escritório. Parece que estão me ligando. Não é possível que ele não tenha mais o que fazer. Fim da linha. Olá, liberdade! E agora a parte fácil. Ir pra casa comunal e arranjar um álibi. Sai da frente! Ah, cocô! Metade já foi. Show! Show! Show, sai daqui! Essa foi por pouco. Não olha pra baixo, não olha pra baixo, não olha pra baixo. E o plano tá dando certo.
Ei, cara. Tô te procurando já faz um tempo. Acho melhor a gente entrar. Você tem ideia de como é vergonhoso pra mim ficar prendendo meu próprio irmão de novo, de novo, de novo? Talvez seja melhor parar de prender o seu irmão de novo, de novo e de novo. Acho que isso é uma piada. Não, eu não. É assim que quer deixar sua marca no mundo, é? Isso deixaria nossos pais orgulhosos? Delito de vandalismo? Escuta, cara, tem muita coisa assustadora no mundo. Enquanto eu tô por aí expondo o meu talento... Você tá tentando expor o seu talento... Mas que merda é essa que você tá falando? Red? Por que você não deixa eu ser quem eu sou? Me fala de que grande porcaria que você vai nos salvar. Eu explicaria pra você. Porque eu realmente não entendo. O quê? Caminhão. Eu vou atrás daqueles dois. Você fica aqui. Isso vai explodir. Sair de perto da explosão e tal. Entendi. Que merda, cara. Obrigado, cara. Achei que eu ia morrer lá. Você tá bem? Policial... Ei, solta ele! Solta ele e coloque as mãos onde eu consiga ver. Eu não quero machucar ninguém. Eu só quero cair fora antes que ela chegue. Eu disse pra soltar ou eu atiro. Red! Não. Eu não quero machucar ninguém! Red! O que está acontecendo? Tem que achar o Red. Que diabos foi aquilo? Que diabos? O que está acontecendo comigo? Meu Deus! Não! Para, para, para! O que está acontecendo? O que está acontecendo? Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Faz isso parar! Red! Red, preciso de você! O que está havendo? Red! Red! Red, você tá bem? Delcy, o que foi isso? Vou tirar isso de você. Mas você... Tenho que tirar você daí! Ok. Só me ajuda a empurrar. Oh, minha nossa! Não! Não consigo parar, cara. Não consigo parar. Red, eu não consigo parar! Tudo bem. Você tá bem. Respira. Respira. Você tá bem. Você tá bem. Eu sou um deles, cara. Não. Eu sou um deles. Não. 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 Você é meu irmão. Tá bom? Você é meu irmão. Tá. Essa coisa vai passar. Eu juro, vamos dar um jeito. Você tá comigo? Você tá comigo? Tá. Tá. Aqui pra lá. Tem bioterrorista. Temos que impedi-lo antes que pegue o resto da tribo. Tá bom? Certo. Preciso de você. Preciso de você agora. Ok. Tá bom? Ok. Vamos. Tudo bem? Tô. Vamos. Só prometa que não vai mais usar esses truques, tá bem? Eu nem teria conseguido te resgatar se eu não tivesse... Só prometa que não vai fazer isso. Tá. Tá. Eu só... Eu não quero que você pense que o que aconteceu foi uma coisa boa, ok? Porque não é. Delegado! Não podemos entrar! O botão tá emperrado! Acho que a Beth ainda tá lá dentro. Puxa, cara, o trinco tá derretido. Trancado. Como foi que ele entrou?
Acho que ele atravessou. Consegue fazer isso? Só tem um jeito de saber. Delphine, é um bioterrorista também. Peraí, ele não! Saída de ar, bom saber. Falso não! Uau! Isso deve ter doído. Betty! Onde você tá, Betty? Aguenta aí, Betty! Ah, é. Isso ajuda. Não quero estragar a surpresa. Quase lá, Betty! Se acalme. A senhora se tem que sair daqui. Mim. Eu estou não. tentando ajudar se a senhora. Se afasta de mim, para! Pare! Delsin! Eu só tentei criar uma distração. Eu não sabia que tinha gente Você aí. Você fez isso comigo! Você é um condutor? Oh. Betty! Eu explico depois, mas você tem que sair daqui agora. Beleza, eu tô indo. Não antes de você arrumar isso. Eu passei a vida toda em cana. É moleza fugir de lá. É só esperar aquela oportunidade de ouro. Quando consegui poderes, porra, era invencível. Até o DUP consegui me pegar. É, eles têm um buraco especial pra gente que nem eu. Eles deram um jeito de prender a gente pra não usar nossos poderes. Eles também nos davam comida, banho e limpavam as nossas bundas. Isso não é jeito de viver. De jeito nenhum. Tinha essa vagabunda ruiva lá. Adorava uma agulha e um bisturi. Ela dizia que estava fazendo exames. Mas um tempo em cana ensina uns truques. É só ter paciência. Cedo ou tarde eles dão mole. Sempre assim. Você vê alguma coisa ou escuta alguma coisa, aprende coisas que não deveria saber. Então, quando a vagabunda jogou nós três naquele caminhão, eu sabia o que vinha. Uma oportunidade de ouro. Eu vi você bisbilhotando na minha cabeça. Era eu? Achei que era você. Você viu, não é? A prisão do DUP. Se ela te pegar, é pra lá que você vai. Peraí, peraí, peraí! Eu tô avisando, garoto. Cai fora! Você não vai sair daqui... antes de... Dá um jeito nisso! Olha, eu não sei o que aconteceu, mas é melhor se preparar pra sumir. Por quê? Você é um condutor agora, garoto. Um bioterrorista. Bem-vindo à vida de correr pra se salvar. E é isso que eu pretendo fazer. Nem que eu tenha que passar por cima de você. Você não vai embora antes de desfazer isso! Isso não é uma coisa que dá pra desfazer! Então, pelo menos me mostra como controlar! Não dá tempo. O DUP tá vindo. E ela sabe que eu sei do plano dela. Esse fogo só vai nos dar uns 2 ou 3 minutos de distração no máximo! Tenho que ir agora, não vou voltar pra Curtain Key! É, bom! Seja quem for, quer pegar você, cara, não eu! Já te viram, garoto! O pessoal aqui já sabe de você! E ela sabe muito bem fazer alguém falar! Boa sorte, garoto! Não, ah, não! Eu não vou morrer em uma peixaria! Você me solta! Deixa eu ir embora! E ninguém precisa ficar sabendo disso! Peraí, para! Vamos conversar um pouco!
Oh, Henry. Estou tão decepcionada com você. Bom, pegamos eles, certo? Eu derrotei o condutor malvado pra você. Bom trabalho, pessoal. Especialmente vocês, caras. Bioterrorista. Henry Daughtry. Era um bioterrorista. Condutor é o termo usado por traidores que simpatizam com eles. Você não é um traidor. É? Eu tento não ser, né? Parece nervoso. Não tô nervoso. Na minha experiência, só tem duas razões pra alguém ficar nervoso. Ou é um covarde, ou esconde alguma coisa. Eu fico nervoso perto de garotas bonitas. Você ficou lá com o Bill terrorista por um bom tempo. Ele dividiu algo com você? Dividiu... Ele falou alguma coisa? Dividiu alguma ideia sobre conspirações? Não, ele não me disse nada. Bom, é bom saber disso. Sabe, nós estamos em uma guerra de vida ou morte com esses bioterroristas e meu trabalho é fazer o que for para garantir nossa vitória. Mas, engraçado porque você também é bioterrorista, né? Sim, eu sou. Mas às vezes se combate fogo com fogo. E agora ficou claro que você não é covarde, o que quer dizer que está me escondendo algo. Bom, o que está fazendo? Você não pode fazer isso, tá louca? Eu tenho direitos! E eu tenho autoridade legal para suspender esses direitos quando achar necessário. Como agora, por exemplo. Vou perguntar de novo. O que aconteceu lá? Eu vou dizer de novo. Dizem que isso dói. Talvez eu saiba o que aconteceu. Não, Betty, não. Sério? Nada ainda? Bem, a menos que decida me dizer alguma coisa, eu vou bater um papo com a velhinha simpática. Não. Mas devia saber. Concreto é mais duro em ossos frágeis. E se ela não falar, eu tento com o próximo. E o próximo, até achar alguém que fale. Então, tem algo pra me contar? Ou prefere que eu fale com seus amigos aqui? Sou um condutor. O quê? Eu disse... Eu sou um condutor, certo? Eu peguei uns segundos atrás do... daquele cara. Ah, você pegou? Muito engraçado. Ah! Delson! Ah! Então, Betty, talvez possa me dar uma resposta direta. É, dizem que isso dói. O que está acontecendo aqui?
transformaram a casa comunal num hospital. Senhor Cosino, obrigado por seu tempo. Essa foi Brooke Augustine, chefe do departamento... Quanto tempo eu fiquei fora do ar? O bloqueio da cidade de Santo pelo DOB chega à sua segunda semana e não há sinais de progresso. Nick, cara, o que aconteceu? Deus, como alguém pôde fazer isso? Quanta gente ela machucou. E ninguém conseguiu enfrentá-la. Ai, meu Deus. Betty. Delsin, querido, você acordou? Augustine fez isso com você? É, você achou que eu ia entregar você para aquela velha irritante? Além disso, naquela hora parecia que furavam as pernas dos outros rapazes. Quer dizer que todos aqui... Somos a Comish. Nós nos protegemos. Ninguém aqui o culpa pelo que aconteceu. Sei. Nem você deveria. Ei. Não pode ter vergonha de si mesmo. Isso não ajuda. Você nasceu assim. O que importa é que... sou um deles agora. Você não é um deles. Bioterroristas do mal que andam por aí matando as pessoas. Você é um bom garoto. Só que, por acaso, sai fumaça dos seus dedos. Estamos nessa por causa dessa fumaça que sai dos meus dedos. Não pense dessa forma. Se vai ser estraga prazeres, eu vou ter que voltar a dormir. Preciso descansar para melhorar e ficar de pé de novo. E agora vou descansar porque você acordou. Não se preocupe. Eu vou ficar bem. Sério. Vai ver. Um jeito nisso. Droga, Delsin. Merda. Achei que a gente ia perder você lá. Um concretinho nas pernas? Precisa mais que isso. Bom, parece que a cura rápida faz parte do seu novo lance. Falando nisso, a aquela loucura com as mãos, isso passou? Não sei, cara. Não fumar na casa comunal, lembra? Sim. Eu não quero atrapalhar a recuperação de ninguém. Recuperação? Ei, Delsin, essas pessoas não estão melhorando. Estão morrendo, cara. Você não sabe isso. Não, mas os médicos que vieram aqui enquanto você não estava, sabem. E disseram que... que o único jeito dos estilhaços saírem é do mesmo jeito que entraram. O quê? Mas isso foi Augustine e o poder de concreto? É. Que se dane, cara. Parece que eu e você vamos pra Seattle e vamos buscá-la. Ô, peraí, o quê? Acha que vai convencer ela a voltar pra cá com você? Ah, cara, eu sei que você levou uma pancada na cabeça, mas vocês não se deram muito bem no último encontro, né? Red, eu fiz isso. E tenho que consertar. Não, droga, Delsin, você recém se recuperou. Olha, sei que quer ajudar, mas os médicos já disseram... O único jeito de tirar isso é com o mesmo poder. Saquei. O que quer dizer? Que a gente não precisa da Augustine. Só do poder dela. Ok, agora me perdi.
sou uma esponja de poderes, lembra? Se eu peguei a fumaça, por que não o concreto? Mas e se a fumaça foi só um acaso? Hã? Pensa, você teria que passar por uns 1000 caras da DUP só pra chegar até ela. É, deve ser isso aí. Eu explico no caminhão. Que caminhão? Você não tem caminhão? Ah, é meu caminhão. Beleza, eu já tenho tudo planejado, ok? Nós caímos na cidade, pegamos tudo que a gente conseguir do poder dos condutores, passamos pelo obelisco espacial, sempre quis conhecer, e voltamos pra casa salvar umas vidas. Você percebe que quando a gente cair na cidade, tem muita chance de a cidade... Você sabe, cair na gente? Mas... O que quer dizer? Quer dizer que Seattle tem 500 mil de pessoas que não estão tão felizes com os bioterroristas que já estão lá. Você acha que vão lhe receber não, bem? Não, mas eu vou ser diferente, ok? Certo, claro. Não vou fazer o mesmo que eles. Eu vou salvar vidas. Vou ser um super-homem. Eu vou curar os doentes. Ei, herói, acha que eles vão fazer um desfile pra você? Acorda, cara. Olha, não se preocupa, Del. A gente vai arrumar isso, tá? A gente vai achar uma cura. Uma cura? Soltar fumaça pelos dedos não é uma coisa bem normal, cara. Só porque não é normal, não quer dizer que precise de uma cura, ok? Van Gogh não era normal. Gandhi não era normal. Mas as pessoas não tinham medo de Gandhi, entendeu? Elas têm medo dos bioterroristas, eles são bizarros. Viu? Agora você tá falando que... Uou. Merda. Ótimo. Bom... A gente vai ter que continuar a pé. A pé? Quê? É. Onde vai? Ei! Droga. Caramba! Dá uma olhada nisso. É, olha, sabe, se está meio em dúvida, eu entendo. Você tá brincando? Isso é ótimo! Isso é destruição. Isso é autodefesa, cara. O bloqueio foi montado para atacá-los. Porque são bioterroristas. Bom, se isso não os parou, também não vai parar esse bioterrorista. Cara, parece las... É, essa deve ser a nave-mãe. Droga, Nelson! Ei, você tá bem? Tô bem. Eu tô melhor do que bem, cara. Acho que eu aprendi um novo truque. É? Novo. Isso aí. Com certeza novo e melhorado. Delson, isso não é melhorado, cara. Estamos tentando resolver os problemas que você já tem, não? Criar mais alguns. Você acha que a Augustine tá lá sem fazer nada? Eu preciso de mais força se quiser competir com a rainha de concreto. Ei, eu tô tentando evitar isso. Olha, eu acho que eu tenho um outro jeito de pegar a Augustine. Mas que outro jeito? Eu tenho alguns contatos em Seattle, tá? Alguns são da polícia. Se a gente pedir ajuda neles... Não, não, não. Essa não é uma das vezes em que o Red entra em cena e salva todo mundo. Não é isso. Isso não é problema seu. É meu. Tem alguém aí? Tá me ouvindo? Isso. Perfeito. Você quer ajudar alguém? Vai salvar a donzela em apuro. Não é isso. Por favor. Tá bem. Certo. Nós dois vamos. Ah, não. Você vai brincar de super policial, ok? Eu encontro com você mais tarde. Tá bom, mas não vá embora daqui. E pelo amor de Deus, não toque em nada. Eu vou tocar em tudo. Eu vou. E você é o primeiro, cara. Ok, é. Isso com certeza poderia virar um hábito. Até que eles são bonitos. Espera, eu tava usando isso. Ah, talvez eu só precise reabastecer o tanque de fumaça. Pronto. Ah, é?
Isso vai funcionar. Cara, quando a gente chegar na cidade, vou ter que ficar de olho se aparecem mais desses. Ei, Delson, preciso de você aqui. Cara, você não vai adivinhar o que era aquele... Só sobe logo aqui, tá bem? Eu achei um ônibus cheio de voluntários que ficou preso. Tentando convencer eles a abandonar o ônibus, mas eles não querem deixar o suprimento médico pra trás. Só diz pra eles esperarem. Eu vou tirar o ônibus. Delson, eu sei o que você tá pensando. Não! Cara, eu acabei de derrubar vários quadricópteros. Eu acho que eu consigo tirar um ônibus. Ah, isso vai levar um tempão. Tem que ter um jeito mais rápido. Eu sou imbatível! Delson, eu te disse pra não... É, desculpa, Red. Não te ouço por causa do som no meu heroísmo. Delson, eu não... Ah, não ouço mais. Devo ter apertado no mudo. Ok, parece que o resto do caminho está limpo. Hora de levar essa belezinha direto para Seattle. Super coisa aí pra liberar o caminho. E estou com medo de você. Quê? Olha, eu te falei, cara. Bioterroristas são meio impopulares. Então eu sou um segregado e eles querem que eu sente no fundo do ônibus. Não, eles querem você fora do ônibus. Eles não querem você aqui. Disseram que se você entrar, eles vão sair. Então que eles saiam, não me importa. Acha que eu não derrubo essa porta? Você não vai fazer isso. Essas pessoas nunca viram algo assim antes e estão com medo. Elas não têm culpa. Ei, vamos lá. Senhor, me dá só um segundo. Olha, deixa eu levar eles até o outro lado da ponte. Eu volto aqui, beleza? Leva 5 minutos. Olha, cara, eu não posso deixar você entrar no ônibus. 5 minutos. Rastreador de GPS no seu telefone, caso a gente se separe. Ah, quer dizer, como agora? Atenção! A demolição programada da ponte 520, por ordem do DOP, começará em instantes. Todos os veículos e pedestres têm ordens para evacuar... Ah, parece ser uma informação útil. Delson, eu tenho que ajudar os trabalhadores do outro. O DOP limpando a ponte, voltando para te pegar, então... Red, tá aí? O que tá acontecendo lá? Alô? Ei! Ei! Querem ajuda? Merda! É um bioterrorista? Ei! É uma das aberrações! Tá, tudo bem. Oh! Não, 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 não! Ah! Ah, esse negócio de cura rápida vai ser bem útil. Opa! Você...
Ei, olha, cara, eu só quero atravessar o túnel. É meu agora. Ok, ok, eu desisto, ok? Só não me machuca. Viu? Nem todos nós somos monstros. Espalhe por aí. Atenção. A demolição programada da ponte 520, por ordem do DOP, começará imediatamente. Não haverá mais avisos. Ah, isso vai ser uma merda. Reggie! Ah, cara, responde aí! Ai, meu Deus. Isso era uma ponte? Tô chegando, Red. Vamos, núcleo de transmissão. Faça sua mágica. Dá pra tentar. Ok, Cosmos, continuem vindo. Ok, ok, calma. Bom momento, Betty. Certo. Só tome cuidado. E divirta-se. Ok, tá certo. Tchau. Ah, segura firme! Aguenta, Delsin. Quase lá. Com isso, ponte dos infernos. Deus, o ônibus! Reggie! Reggie! Seu braço de arremessar, não é? Delsin! Tá bom, tá bom, tá bom. Vamos. Beleza. Valeu pela ajuda. Olha isso. Nossa, parece que tá se acostumando com os novos sintomas. Certo.
Mas é claro que o lado ruim disso é que eu... Não? Não consigo pensar em nada. Isso aqui é legal demais. Mesmo? Sem lado ruim? E quanto a esses caras super armados lá querendo pegar você? Muito ruim. É um lado ruim? Sim. Agora, talvez a gente consiga passar você pela segurança. Você não é um bioterrorista. Muito normal. Normal? Não, não. Se você chama de normal as ovelhas que eles tentam enfileirar pra poder examinar... Não, Red, eu não sou normal. Ouvi. E você viu o que eu fiz naquela ponte? Podemos acabar Olha, com vamos eles. Vamos fazer você passar despercebido pelos checkpoints deles, tá bem? Isso facilita nosso movimento pela cidade. Ok, certo, certo. Vamos fazer do seu jeito. Sutil. Escuta, promete que você vai pegar leve daqui pra frente. Costumava me chamar de bacana. Ninguém nunca te chamou disso. Jamais. Você tá mesmo preocupado com isso? Olha, esses caras do DUP podem não ter o mesmo nível de poder que você. Que os bioterroristas naturais têm. Mas o governo deu a eles poder suficiente pra ainda assim fazerem um estrago. Bom, você acaba de arruinar oficialmente as minhas férias em Seattle. Quanto tempo eu fiquei fora do ar mesmo? Uma semana. Uau! Quer dizer que o DUP fez tudo isso em... Isso? É, eles ficaram ocupados. Depois que terminarmos, vou falar com os amigos meus para tentar acessar os bancos de dados da polícia. Enquanto isso, você deve ser discreto. Vão se assustar se eu aparecer com um bioterrorista. Ok, chefe. Essa é uma arma de fogo registrada. Eu sou policial. É claro. Então não me deixa entrar no ônibus dele, nem conhecer os amigos dele. Nelson, corre! Jeito nenhum! Vem na moça. Red, lá nas torres! Tô vendo eles! Não é bom deixar as coisas guardadas. Deus, nos separamos. Você tá legal? Tô bem. Como pediu. Fui discreto. Continue sendo discreto. Eu ligo quando souber algo. Preciso de um advogado. Você é deus do rock! Não tem instalações aqui. Thank you.
Não, não, espera! Eu vim em paz! Que droga, cara! Era pra vocês protegerem os caras de mim! Curso autorizado para reprimir ataque de civis. Nelson, acessei o banco de dados da polícia de Seattle. Por fim, o DUP tem olhos e ouvidos em toda parte. Então vamos arrancar seus olhos e cortar suas orelhas. Achei você no meu GPS. Não está longe de um dos centros de comando móveis. Se conseguir destruir o centro, vai ser mais difícil rastrear em seus movimentos. Centro de comando móvel, certo. Mas com que exatamente se parece isso? Deve ser uma unidade móvel, grande e bem armada, com portas laterais e equipamento de comunicação em cima. Sensação boa! Tá, acho que é isso. Um trailer enorme com luzes e uns troços de metal em cima. Ok, certo. Deve ter alguns painéis de ventilação nas laterais. Se destruir alguns, o núcleo vai superaquecer e ficar exposto. Explodir os painéis, entendi. Localize o centro de comando móvel e destrua-o. Deve facilitar um pouco as coisas. Achou o gerador principal? Deve estar no topo. Deve ser o reforço.
Acho que eu prefiro os baixinhos. É? Eles resolveram pegar pesado. Definitivamente prefiro os baixinhos. Você, grandalhão. Ah, merda. E aí, deu certo? Ah, não dá tempo de testar, cara. Tem dupes na minha cola por todo canto. Então dá um fora daí. É, boa ideia. Oh, yes. Tá, Red, eu odeio perguntar, mas algum dos seus amiguinhos de azul sabe alguma coisa sobre esses núcleos? Parece que eles estão instalados por toda a cidade. Depende de Seattle tá de olho neles, já que o DUP se recusa a falar o que eles fazem. Mas você pode descobrir onde eles estão. Claro, como eu disse. Ótimo, eu preciso que você envie os locais pro meu celular. O quê? Pra você continuar a usar eles pra ganhar mais poderes? Esquece. Nossa, o meu próprio irmão quer que eu lute contra ultra mega bioterrorista de todos os tempos com menos poderes. Olha, eu não disse isso. Então, acho que eu não devia esperar. Ir direto até Augustine e acabar com isso de uma vez. Não sei o que vai acontecer. Tá, entendi. Olha, fica longe da Augustine e eu vou mandar os que eu conheço. Valeu, Red. Você é o melhor irmão de todos. Não, o melhor irmão do mundo teria te trancado em um armário em Salmon Bay pelo resto da tua vida. Uau, não tenho certeza se um armário segura o condutor por muito tempo, mas valeu por querer me prender. Red, você tinha que ver isso, cara. O DUP detonou a cidade inteira. Todas as pessoas estão caminhando encurvadas e parecendo nervosas. É assim que a lei marcial funciona. Você controla a cidade e as pessoas quebrando eles primeiro. É, bem, exércitos de ocupação são uma merda. É melhor você não falar isso alto por enquanto. Machuque ele pra valer!
Nossa! Ei, Red, aqueles núcleos de transmissão que vimos no caminho devem ter rachado com toda aquela destruição. Esse aqui tá vedado bem firme. Eu duvido que o DLP vai deixar que você pegue as chaves emprestadas. Então é melhor abrir quebrando. Ah, que bom que eu acabei de ganhar umas habilidades malucas de força. Isso vai ser incrível. Cuidado aí embaixo! Nada mal, hein? Quer ver de novo? Nossa, quantos caras do DUP estão nessa cidade? Oh, bem, infelizmente você tem a vantagem de números, cara. Ah, como descobriu isso? Bom, porque uma pessoa pode se mover mais rápido, leve, quieto, e vai fazer eles te subestimarem. Eles não vão ver o que os atingiu. Você acha que se você explicar pra eles, talvez eles desistam? Que ia arruinar a surpresa quando acontecer. É verdade. Thank you.
Brad, eles têm pontos de inspeção e câmeras em todo lugar. Esse é o benefício de ter a vantagem de jogar em casa. Exceto que esse não é o território deles. Tenta dizer isso pra eles. Ok, aquela rota. Não é uma opção. É melhor funcionar. Isso foi incrível! Funcionou, porra! Isso vai ajudar. Uau! Eu tenho que te dizer, cara, do jeito que eu estou indo com esses poderes, eu estou talvez a um ou dois passos de atacar o castelo dela. Tá bom, por que a gente não vai devagar, figurão? Ela acabou de destruir uma ponte inteira de aço e concreto, se lembra? Tá, então você tá pensando que mais um não vai dar pro gasto. É o que eu penso. Brad, cara, tinha que ver esse lugar. Tá completamente deserto, nem uma balsa ainda ouvindo. Mesma coisa no aeroporto e na estação de trem. E agora que destruíram a ponte, o DUP tem a cidade fechada. Isso não vai ser fácil. Você acha que o DUP faz isso em todas as cidades onde é chamado? Aparentemente, é o que dizem. Como as pessoas aguentam isso? Porque no final das contas, a maioria das pessoas não vai trocar a vida por liberdade ou a busca pela felicidade. Não, não pode ser isso. Brad, cara, tinha que ver esse lugar. Tá completamente deserto, nem uma balsa ainda ouvindo. Mesma coisa no aeroporto e na estação de trem. E agora que destruíram a ponte, o DUP tem a cidade fechada. Isso não vai ser fácil, né? Que pena que eu não te falei isso várias vezes nas últimas 10 horas. Eu tenho um bom pressentimento. Não perca ele dessa vez. Engole isso! Ser fumante passivo é ruim pra saúde. Ei, Red, terminei os núcleos de transmissão que você enviou. Qual é? Preciso de mais. Não, cara, isso é tudo que você vai ter. Essa coisa de bioterrorista te deixou todo nervoso. Você precisa achar um lugar pra ficar quieto e se acalmar por um tempo. Qual é a tua com essa de ficar quieto? Tô bem. Tô ótimo. Me dá mais. Não. Agora tô trabalhando em uma pista com um detetive do SPD. Mas não vamos continuar até que eu me convença que você tá com a cabeça no lugar. Tá, eu vou.
Ficar quieto, seja lá o que isso aí for. Certo, Delcy. Consegui informações sobre a rede de comunicações central do DUP. Existe uma antena central para coordenar os movimentos de todos os distritos menores. Tá, e alguma ideia de onde essa central de comunicações fica? Ah, você disse que queria ver enquanto estivesse aqui. Ah, tá. Obelisco espacial? Obelisco espacial.